Bom dia, paz do Senhor a todos e a todas. Hoje eu vou estar deixando um louvor da parte do Senhor nesta manhã e também um versículo, Saudade de vocês, meus amigos e amigas do Facebook. Bom dia. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Rebeca Guzmão, amém? Então vamos adorar o Senhor, vou ser breve e deixar uma breve também meditação depois desse louvor. Tá preocupado demais? Pra que o desespero se eu estou aqui dentro do barco? Fica em paz. Pra que se preocupar, me falar? Pra que chorar, então me diz? Se eu estou dentro do barco, na hora certa eu vou agir. Pra que o desespero, então? Acalma o teu coração. Respire e tranquiliza a tua alma. Você está seguro em minhas mãos. Então despreocupa, o barco balança e não afunda. Então despreocupa, a tempestade não vence essa luta. Então despreocupa, vê se acalma um pouco e me escuta. Pegue os remos e vamos remar. Ninguém vai morrer, ninguém vai naufragar. Pra que se preocupar, me falar? Pra que chorar, então me diz? Se eu estou dentro do barco, na hora certa eu vou agir. Pra que o desespero, então? Acalma o teu coração. Respire e tranquiliza a tua alma. Você está seguro em minhas mãos. Então despreocupa, o barco balança e não afunda. Então despreocupa, a tempestade não vai ser absoluta. Então despreocupa, vê se acalma um pouco e me escuta. Pegue os remos e vamos remar. Ninguém vai morrer, ninguém vai naufragar. Na hora certa eu vou me levantar e agir. O teu trabalho é só confiar e assistir. O que eu vou fazer vai te surpreender. A tempestade te assustar, fica calmo. Ninguém morre se eu estou dentro do barco. No tempo certo vai dar certo. É só despreocupar. Despreocupa, fica calmo. Se eu estou dentro do barco, não afunda, não se assusta. Em minhas mãos você está guardado. Despreocupa, fica calmo. Se eu estou dentro do barco, não afunda, não se assusta. Em minhas mãos você está guardado. Então despreocupa, o barco balança e não afunda. Então despreocupa, a tempestade não vai ser absoluta. Então despreocupa, vê se acalma um pouco e me escuta. Pegue os remos e vamos remar. Ninguém vai morrer, ninguém vai naufragar. Amém? Glória a Deus. Vou deixar uns versículos para a nossa meditação nessa manhã, que se encontra no livro de Mateus, São Mateus capítulo 8, versículo 24. A palavra de Deus vem relatando que o Senhor ele entrou nos discípulos no barco. E neste barco, aleluia, enquanto estava tranquilo, a situação estava no controle, tudo estava bem. Mas a palavra vem nos relatando que em tal momento se houve uma grande tempestade. Aleluia.
E os discípulos ficaram com medo. Aleluia. Porque se levantou uma grande tempestade, veio um vento, um grande vento. Aleluia. As águas se levantaram, entraram num barco, até que os discípulos pensaram que ia perecer. Aleluia. Depois disso, os discípulos ficaram desesperados. Aleluia. E foram à procura de Jesus. Só que a Bíblia relata que Jesus ele estava na polpa do barco, dormindo. E os discípulos lá disseram: olha, Jesus, tu não incomoda se a gente vai morrer, que a gente vai perecer. Aleluia. Foram incomodar o mestre, foram acordar Jesus, pensando pelo fato da grande tempestade estar acontecendo. Aleluia, que Deus ele não estava no controle, que Jesus ele não tinha o controle. E Jesus logo se levantou e falou: homem de pequena fé. Aleluia. Muitas vezes Jesus ele está no nosso barco, na nossa casa, na nossa situação, mas não deixa de ter aflição, não deixa de se levantar tempestades e altos ventos. Só que Deus, Jesus, ele estava ali provando a fé dos discípulos. Aleluia. Jesus ele diz: olha, homens de pequena fé. Muitas vezes o Senhor ele está na nossa vida, no nosso barco, está no silêncio, está dormindo e a gente pensa que vai morrer, que Deus ele não está no controle da situação. Mas nessa manhã, Deus, aleluia, fala em sua palavra que o mar pode estar bravio, a situação pode estar um reboliço, aleluia, a tempestade pode se levantar, mas não porque o Senhor está no silêncio na tua vida, não quer dizer que Ele está contigo. E nessa situação, nessa tempestade, eu quero te dizer, incomode o mestre, continue orando, incomode através da oração, incomode o mestre, aleluia, através da oração, busca o Senhor, porque os discípulos também tinham a opção, aleluia, de pular do barco, porque no desespero a gente pensa em largar tudo e deixar o barco. Aleluia, é a primeira coisa que a gente pensa, porque nós somos carnes e Jesus, eu não estou aguentando mais a situação, não estou aguentando mais o preço, não estou aguentando mais suportar, não estou aguentando mais a chamada, não estou aguentando mais as perseguições, não estou aguentando mais. Eu quero largar tudo e deixar. Aleluia, mas nesta manhã, Deus diz: olha, não larga, porque eu sou aquele que digo no tempo certo: acalma, mar, te aquieta-te, vento, e se faz uma grande bonança. O bom saber da tempestade que, aleluia, que ela vai parar, ela vai cessar. E a tempestade na nossa vida não é maior do que a bonança. Então o deserto não é para sempre, a provação não é para sempre, o vale não é para sempre. Essa situação não é para sempre, mas não largue o barco. Fique dentro do barco. Fique na posição, porque no barco ele está. Nessa situação o Senhor está. Incomode um pouco mais. Adore um pouco mais. Busque um pouco mais. Aleluia. Porque através do teu clamor, da tua adoração, o Senhor ele vai se levantar. Porque tudo tem um tempo determinado debaixo do céu. Então essa provação, esse deserto, essa tempestade não é eterna, não é para sempre. Então fique na tua posição. Aleluia, porque Deus ele está